nós vamos continuar as nossas aulas sobre o passado. Lembra dos verbos no passado? Então, a gente vai continuar, porque uma coisa sempre puxa a outra, não é? Olha só. Geralmente, eu escrevo no quadro as palavrinhas, né? E faço outros tipos de brincadeiras com vocês, mas agora fica um pouco difícil para fazer assim. Mas a gente vai tentando fazer o nosso melhor, não é? Para que vocês aprendam e que seja legal de aprender, não é? Olha só. Para isso, nós vamos continuar essa atividade aqui da página 525, do nosso livrão de inglês, lá, integrado. Nessa atividade, nós vamos fazer uma revisãozinha dos verbos que a gente já sabe e como eles são escritos na forma do passado, tá bom? Vocês vão fazer a número 4 e a número 6 somente. A número 5 a gente vai fazer depois, tá bom? Olha só. Na número 4, você vai relacionar os verbos. Tipo, de um lado tem o verbo, digamos que se. Olha, vamos lá, letra A. Verbo se. O que quer dizer esse verbo em inglês? Eu sabia que você ia ficar pensando. Então, a gente vai relembrar todos esses verbinhos aqui, tá bom? Esse verbo aqui, se, significa o quê? Ver. Let me see. Deixa eu ver. Tá bom? Olha aqui. See quer dizer ver. Tá bom? Próximo. Letra B. Letter B. It. Tá vendo aqui? It. O que quer dizer esse verbinho aqui, it? It é uma coisa que vocês fazem bastante, estão fazendo mais ainda agora na quarentena. É hora. Comer. It significa comer. E nós temos na letra C. Read. Olha aqui. Read. Read significa ler. Você está read a book now? Você está lendo um livro agora? Será que está? Olha aqui, read significa ler. E aí nós temos o verbo swim. Swim significa o quê? Olha aqui, swim. Swim, S-W-I-M. Swim significa nadar. Nós temos o nosso verbo queridinho da sala, que é o verbo play. Que é o verbo play, jogar ou tocar. Play soccer, jogar futebol, play videogame, jogar videogame, play guitar, tocar violão, entendeu? Play significa jogar ou tocar. Próximo, letra F. Na letra F, nós temos esse verbinho aqui, watch, W-A-T-C-H, watch. Watch significa o quê? O que vocês estão fazendo agora, vocês estão me assistindo, não é? Watch, repeat, watch. Watch é assistir. Next, o próximo que nós temos aqui é o imagine. Imagine. O que significa imagine? Imagine significa, olha, imaginar. Imagine. Imagine significa imaginar. Next, nós temos o believe. Aqui, ó, believe. Believe significa acreditar. Believe, acreditar. Nós temos o verbo listen. Listen to me. Vocês me escutem. Ó, listen. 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 Ouvi.
último, nós temos o verbo write. O que é o verbo write? Escrever. Write. Então, você vai relacionar esses verbos aqui todinhos com a outra coluna. Você vai colocar a letrinha de cada um aqui. Aqui tem A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Terminei em J, em J. E aqui você vai colocar a letrinha que corresponde aqui. Você vai relacionar, tá bom? Entenderam? E aqui na number 6, você vai escolher aqui nesse quadro. Aqui nesse quadro, você vai escolher a forma desses verbos que nós acabamos de falar aqui, que estão listados aqui. Você vai escolher aqui nesse quadro a forma deles no passado e colocar bem aqui do ladinho deles, tá bom? Ok? Do you understand? Se você entendeu, se você não entendeu, você já sabe o que fazer. Pega o telefone, me liga, diz, e aí professora, tudo bem com você? Ai, MSU, que saudade de você. E aí a gente faz atividade junto, tá bom? Ok? See you on next class. Bye, bye.